canal da Clash. Eu sou o Otávio e hoje eu vou fazer com mais pra vocês de Clash Royale. Mano, eu só fiz esse troféu, mano. Eu tinha acabado de ganhar o jogo. Aí a coisa do meu pai foi lá. E o que que aconteceu? Ele desligou o canal pra ligar o da minha mãe. Porcaria, velho. Ai, ai, vamos lá, né? Fico muito bolado. Na moral, mano, eu tô ficando muito bolado. Vamos lá. Deixa eu prosseguir isso. Olha, dei o coletor, né? Vamos tacar aqui o Batgoblin em cima do coletor de elixir. Não, não tira. Mano, que susto, velho. Eu achava que... que o Goblin lá, mano, eu achava que ele ia ativar a torre do rei, tá ligado? Vamos tacar aqui o príncipe. Pra pegar a princesa. Beleza, né? Deixa eu subir. E deu. E aí? Dá um pãozinho? Não. Não sei se eu tô recebendo aqui pegar. Mas eu não fiz a pressão de conseguir pegar o cemitério, tá bom? Não sei. Só vou escolher se bater ainda na mosqueteira. Agora o inferno não conseguia pegar. Grande esqueleto. E a gente vai dar um bom dano. Vamos atacar aqui o exército. E é bom. Golem, olha o quanto isso, olha o dano que ele vai dando. Olha o dano. Vamos tacar aqui a fornalha. Pra sair esses morceguinhos. Ah, a gente já conseguiu dar bastante dano. Vamos tacar também, né? O Pepe Dragão. Mas galera, agora a vantagem é nossa. Colocou a Torre Inferno, não sei se a Torre Inferno vai conseguir bater lá nos goblins. Não consegui bater! Com isso a gente conseguiu dar bastante dano. Só príncipe. Bateu na Torre Inferno uma vez. Torre Inferno saiu. Foi aonde? No famoso Beleleu. Beleleu. Galera, a gente tá quase pegando essa torre, tá bom? Vai. Ai, caramba. Ai, caramba. Ai. Não. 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 Não, mano. Não. Vai. Ah! Não. Mas você tem que trazer as fotos de novo pra vovó ver, né, filho? Ai, caramba. As fotos que você saiu brisando. Vai. Estranho. Vai. Ah, tá travando. Meu Deus do céu, mano, tá até travando. Vamos lá pro sofá. Mano. Meu Deus do céu. Meu Deus. Cara, mano. Tá, mano, travou ainda, velho. Essa... meu Deus do céu, mano. Se eu perder essa, mano, eu vou ficar muito bravo. Caramba, mano. Caramba. Caramba, mano, não é possível que eu perdi. Se eu perder, mano, eu vou ficar muito bravo. Na moral. Ah. Não entra! Não entra! Não entra nessa... que ódio, mano.